não para perder os sentidos, mas para encontrá-los vivos. Pois todo tempo a captura impede que nossas antenas captem a imensidão de ondas vibráteis e largas que nossa tecnologia corpo possui. Necessito mais do que antes e ainda acordar da insônia gerada pelo consumo do palmico constante, condenando-nos a manter o fogo brando. Necessito que esses toques atravessem
Ah,